Fala galera, beleza? Aqui é a Cris 10 Santos, vamos que vamos para mais um vídeo. Vai deixando aquele like, inscreva-se e ative o sininho, porque o like de vocês estão ajudando bastante. E se você ativa o sininho, você fica por dentro de tudo que vai rolando aqui no canal, viu? Ó galera, vocês viram aquele vídeo que eu fiz amassando a primeira mão por cima do reboco com a Berox direto. E aí ficou até na parte da altura de braço. E aí o que, que eu vou fazer agora? Eu vou mostrar para vocês como que eu faço aquele pedaço ali, viu? Também no dia a gente tava sem escada, a gente só fez altura de braço. Não vou filmar o cômodo inteiro, uma parte já tá até pronta. Deixei esse pedaço dessa parede aqui para me mostrar para vocês o jeito que eu faço aqui por dentro da tabica. Não sei como vocês conhecem, uns falam negativo, outros aqui a gente conhece como tabica. Já tá tudo preparadinho, é só a gente entrar com a massa corrida ali e vir fazendo. Quero mostrar do jeito muito simples e fácil para vocês. Aperta, pressione e puxa. Vai encher bem. Ele vem. A espátula deitada, ó. Se alinha. A mesa fica perfeita. Calma, gente. Procedimento aqui, quando você for fazer com a Berox, uma empenadeira dessa grande, ou um rodo, alguma coisa, você pode estar fazendo ele primeiro e depois você vir e fazer a massa rolada. Dá também. A gente só não fez antes porque a gente estava sem escada no dia que a gente começou aqui. Aqui a gente já está no terceiro dia de obra. Aí, ó. Enche bem, não tem muito mistério, tá aí. Você vem limpando e você não põe muita força também não, é mais só para alisar a massa. Ó, o cantinho, ó, tira uma coisa. Ó, pressionou, apertou, desceu. Ó,
Bacaninha, aí. Agora eu vou acabar de amassar aqui e mostrar tudo como ficou pra vocês. Olha aí o jeito que ficou. Finalizado. Ficou bem bacana. A parte de cima. Lembrando que tá com a primeira mão, você deixa secar bacaninha. Esse lado aqui a gente não fez tudo porque tem uma trinca, igual eu tinha falado no vídeo. Tem uma trinca aqui, aí eles vão abrir ela. E aí a gente só fez esse pedacinho. Mas do mais, olha lá. Está a bica. Beleza? Depois a gente dá a segunda demão. E já era, vem consertando os defeitos que vai ficar. Então é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Espero que deu para vocês entender. Deixa sua dúvida aí que a gente vai estar respondendo, ajudando vocês aí. Deixa aquele like, inscreva-se, ative o sininho. Não esqueça de ativar o sininho para você não perder as coisas novas que tem no canal aí, viu? E vamos que vamos. Agora vamos mudar o setor aqui, né? Vai gravar em outro lugar e logo logo vai ter vídeo novo para vocês. Falou, um forte abraço, Deus abençoe e até o próximo vídeo. Fui!